Você tá... Eu tô bem. Normal, mas eu acho que você acabou ficando desempregado. É. O que a gente vai fazer? Voltar pra escola? Foi bom reunir a equipe de novo. Olha, a gente devia desenvolver um outro projeto. Tá brincando? Prefiro fazer um canal no dente sem anestesia, que foi a pior experiência que eu já tive na vida. Escuta, quer ouvir as minhas novas ideias ou não? Estou ouvindo. Precisa de alguma coisa? Não, tudo bem. Sempre vai haver alguma coisa, não é? É, sempre. Elenco: Felipe Drummond, Ronaldo Júlio, Priscila Morim, Dário de Castro, Miriam Fischer, Peterson Adriano, Carlos Seidel, Carlos Gesteira, José Augusto Sendim, Léo Martins, direção de dublagem, Sheila Dorfman.